A reunião na Câmara de Vereadores é para tratar sobre a lei de zoneamento de uso e ocupação do solo em Foz. Na prática, isso significa que a lei deve ser adequada para atender ao crescimento de Foz do Iguaçu com a legalização de novas áreas para a construção de comércios, indústrias ou mesmo moradias na cidade. Isso também serve, inclusive, para regularizar algumas construções já existentes, mas que estavam irregulares perante a lei de zoneamento. Sim, essa lei que hoje está tramitando na Câmara, chamei e convoquei todos os vereadores para que ninguém tenha dúvida. É o crescimento e o desenvolvimento da cidade. Para nós é de grande importância que essas coisas possam ser elevadas para a sociedade de Foz do Iguaçu. E somos nós que somos responsáveis por esse projeto e por isso que nós chamamos essa discussão para que não tenhamos dúvida no momento da votação. Entre as alterações apresentadas na Câmara, o secretário municipal de Planejamento destacou a previsão de ampliação do Hospital Ministro Costa Cavalcante. Com isso, a Avenida Gramado, por exemplo, poderá ter comércios e clínicas. Nós temos várias zonas de expansão urbana. Essas zonas de expansão urbana não têm um zoneamento específico, por exemplo, para comércio. E nós não sabemos, né, do futuro de cada uma dessas zonas de expansão urbana. Então, à medida que essas zonas se transformam no loteamento aprovado, que as pessoas comecem a morar nessa zona, é necessário levar para lá comércio, serviço. Então, à medida que esse crescimento acontece, nós vamos adaptando o zoneamento nesse sentido. Outros projetos incluem a região próxima à rodoviária e bairros da cidade, que também serão reajustados. Há regiões específicas ainda no projeto de zoneamento focadas no desenvolvimento turístico, como é o caso do Porto Meira, Jardim Panorama, bairro São Roque e outros, além do entorno da rodovia das Cataratas. A lei de zoneamento estabelece os critérios para o uso e ocupação do solo. Isso favorece o crescimento econômico de Foz do Iguaçu, a geração de emprego e investimentos por parte do próprio município, como, por exemplo, a ampliação da malha viária, projetos de interesse da própria população e até mesmo a ampliação do transporte, de acordo com o desenvolvimento econômico. É um projeto de suma importância para o desenvolvimento da cidade e do município, principalmente na área de investimentos, né? E vários estabelecimentos querem constituir-se aqui no município e precisa dessas alterações para que possam, na parte legislativa, estarem tudo correto conforme a lei. Quando se fala em zoneamento, QNAIS, chama-se a promoção e adequação para o crescimento da cidade, respeitando a população, respeitando os empresários e investidores. Então muda muito, por quê? Trata-se de que a lei ela não é estática, e sim dinâmica, está sempre dinamizada as adequações necessárias para que o município e também os munícipes se sintam realmente em casa e com proposta realmente de crescimento. O projeto de autoria do Executivo está sendo analisado pela Câmara antes de ser votado. Por isso, é essencial que os parlamentares conheçam todas as adequações previstas. É um debate muito importante, porque não adianta só deixar para o dia da votação a gente usar a palavra, que é uma prerrogativa do vereador, para que a gente tente sanar as dúvidas. As dúvidas aqui estarão com todos os vereadores que fazem parte da comissão, estarão todos os técnicos da Secretaria de Planejamento e da Prefeitura aqui, vão debater o tema, e assim a gente sai com o tema bem sanado, bem esclarecido, e com certeza na hora da votação a gente vai estar sabendo exatamente o que, a gente está atendendo os objetivos que serão atendidos à população. De extrema importância esse debate e ainda mais esse projeto. Nós precisamos entender se naquelas determinadas áreas que estão crescendo, se cabe zoneamento para uma indústria, uma pequena indústria, enfim. Então tudo isso é muito importante para que depois a gente não fique correndo aí atrás enquanto legisladores para acertar algumas questões que foram omissas no passado. Então por isso que eu acredito que essa reunião ela é extremamente importante para esse tipo de mudança. Nós já havíamos feito uma reunião com o secretário de Planejamento, com a equipe, e na segunda-feira passada, através da comissão mista, e propomos que essa reunião de hoje fosse com todos os vereadores para esclarecer alguns pontos importantes que estão sendo alterados no projeto de lei, que é a questão dos eixos viários, que vai possibilitar mais investimentos em várias áreas do município, que antes era não permitido e vai passar a ser permitido. Alguns ajustes também na criação de loteamentos, principalmente nas zonas de expansão, também delimitando algumas áreas e mantendo também as áreas de preservação. Então,
essa reunião hoje foi bastante esclarecedora, positiva, e o projeto agora segue para a parte final de parecer da comissão mista, depois vem para o plenário para leitura e depois discussão e votação.